Olha só o jardim que tanto de gelo. Olha a chuva de gelo que tá caindo. Olha só. Chuva de pedra de gelo. Ó. Olha as pedras de gelo. Olha que tanto agora. Olha só, chuva de gelo que tá caindo aqui. Olha ali. Assim, se alongar dele.
velhinha lá tá lagada. Ah, com certeza. Manoel Damas até que não. Aquela do Paulo não deve estar passando, não, porque ela também é larga.